Saudações, amigos! Camaleão aqui. E no vídeo de hoje, pessoal, eu venho com mais novidades do mundo Pokémon pra vocês. Na verdade, uma novidade. Só que antes disso, deixa eu me retratar de novo com vocês. Porque eu sei como vocês pegam no meu pé quando eu pronuncio uma palavra ou um nome errado. E algumas pessoas não gostaram que eu pronunciei o nome do Ken Sugimori de Sugimori. Mas há muito tempo eu pronuncio assim, é força do hábito, mas de qualquer forma, me perdoem, vou tentar me policiar pra não dizer Sugimori. Mas se sair um Sugimori às vezes, não liga, eu já tô ciente, tá? Enfim, Camaleão, o que tá acontecendo? É o seguinte, pessoal, o Twitter do John Hank, presidente da Niantic, foi hackeado, sim. E esse hack foi em apoio ao abandono, literalmente, do Pokémon GO à América Latina, inclusive ao Brasil. Muitas pessoas acharam que o grupo de hackers que conseguiram hackear o Twitter do John Hank é brasileiro, mas não. Aparentemente esse grupo se chama OurMine, ou pelo menos está deixando a autoria do hack como do grupo OurMine, que é um grupo de hackers bem famoso aí na internet. Então, eles acabaram hackeando o Twitter do John Hank em forma de protesto. Eu vou deixar o link aí na descrição e, enfim, conferem lá. O que eu acho a respeito disso, pessoal? Assim, velho, é uma situação que eu entendo o porquê deles hackearem, eu entendo o porquê da frustração, até porque os brasileiros vão lá em qualquer notícia de Pokémon GO no Twitter oficial, seja da Niantic, seja do Masuda, seja, enfim, de qualquer pessoa, eles vão lá e spamam porque querem pro Brasil. Obviamente eles estão vendo aquilo, mas eles não dão nem um pesar do porquê o abandono na América Latina a respeito do jogo. Não tem nenhuma notinha bem pequenininha assim, gente, na América Latina talvez vai demorar um pouco, mas nós não esquecemos de vocês, ponto. Eu não acho que seria o suficiente, mas já seria alguma coisa. Eu acho que seria legal. Por quê? Porque já lançou literalmente em quase todos os continentes. Então assim, a América Latina tá jogada às traças. Ninguém lembra da América Latina. E isso é uma realidade não só com Pokémon GO. 99% a América Latina é a última que pega aquele pedacinho do negócio, né? Atualmente a história vem mudando, nós estamos conseguindo espaço, porque ainda, né, temos grandes problemas, inclusive no Brasil, seja com o nosso governo, com impostos, com pirataria, até aí eu entendo, mas eu não entendo o porquê de ignorar a América Latina desse jeito, no geral. Eu não concordo com o hack, eu não acho que aquilo vai solucionar nada, mas eu entendo o protesto na forma do hack na conta do John Hank. Então assim, é simplesmente um hello, né? Estamos aqui, mas de qualquer forma, não acho certo, não acho que vai mudar grandes coisas. Mas eu entendo a necessidade de ver o circo pegando fogo. Enfim, isso que eu queria falar pra vocês entenderem o que tá acontecendo. E agora, o que eu aconselho a vocês é pararem de acreditar nesse site de servidor, parar de acreditar em rumor. Para, pessoal, para. O dia que sair, saiu, e é isso aí. Eu já cansei de dizer isso aqui, mas tem gente que ainda tá fiel com qualquer data que seja lançada aí como rumor. É esse o grande problema da Niantic, que não dá pelo menos uma nota, sabe? Tipo assim, se viesse dela e ela falasse, gente, não acredita em rumores, não temos data confirmada ainda pro lançamento da América Latina. Se eles colocassem lá, simples assim, tudo isso não estaria acontecendo. Enfim, Camaleão vai ficando por aqui, um forte abraço pra vocês. Digam aí nos comentários o que vocês acham a respeito disso e a gente se vê logo logo aqui no canal do Camaleão. Um abraço, amigos, fui!